Senhor Roberto, a democracia brasileira, ela é uma democracia jovem ainda. O senhor acha que esse processo faz parte de acertos e erros, o que a gente vem vivendo hoje, principalmente nesse momento da democracia do país? Eu acho que sim. Você tem razão, é uma democracia jovem. Na história da República, acho que foi o maior tempo de democracia que nós estamos vivendo, 30 anos. Né? Estamos aprendendo a lidar com ela, não é fácil. Democracia precisa muita negociação, principalmente com a imprensa aberta, buscando tudo que está errado no país. Mas eu acho que nós vamos passar por essa fase, é uma eleição muito importante. O voto agora é um voto que a pessoa tem que ter muita consciência para fazer. Enfim, estou muito feliz de estar participando desse seminário. No caso da eleição, é uma eleição incerta, vamos dizer, com muitos candidatos com chance, inclusive, de ir para o segundo turno ou até de vencer, né? Eu acho que é impossível vencer no primeiro turno. Pelo menos tem 5 candidatos que vão ter 10, 15% de voto, então não dá para um só suplantar todos, né? Não se sabe se vai ser PT, PSDB de novo, né? Haddad e Alckmin, se o Bolsonaro vem por fora, se o Ciro, a Marina. É uma eleição aberta. 2 meses, não sabemos nada. É possível fazer a América Latina como um todo, há vários países que vivem algumas crises políticas, né, que temos vivido. Há para como fazer um paralelo, talvez, da situação no Brasil com essas outras crises vividas também na área política da América Latina? De certa forma, mas o Brasil é um país mais evoluído, um país já mais industrializado, tem uma classe política, mesmo tendo acontecido todo esse furacão que aconteceu, mais sólida, né? Do que eu estou pensando na Venezuela, na Bolívia, fora o Uruguai, que é um país sempre, né, Argentina sempre com muitas dificuldades também, como nós. Sempre se dizia que primeiro acontece na Argentina, depois acontece no Brasil. A crise acontece lá primeiro, depois vem a gente. Né? Mas, pensando no México, que não é muito visto como América Latina, está lá do lado dos Estados Unidos também, agora tem um novo presidente mais de esquerda, né? Não é fácil fazer esse paralelo. Quer dizer, o Brasil tem instituições mais sólidas que o mantém, né? Eu acho que o Brasil tem muito mais condições de dar esse salto aí, sair desse momento difícil que se encontra e a gente construir realmente uma grande nação.